Olá, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou Renata Nogueira e vim trazer esse vídeo aqui rapidinho para vocês, só para falar para vocês que eu continuo na minha meta, viu? Continuo no meu foco, continuo aqui focadíssima, juntando as minhas cédulas de R$ 2 e meu cofrinho, ó, tá enchendo, viu? Tá enchendo. Não trouxe mais vídeo para vocês toda semana porque tá uma correria, só Jesus na misericórdia, mas estamos por cá, minha gente, aí. E você? Deixa aí nos comentários pra eu saber como é que você tá, como é que vai a sua meta. Você tá conseguindo juntar também? Tá focadinha aqui nas cédulas de R$ 2 pra colocar no seu cofre? Me diga aí nos comentários se você também tá fazendo, porque eu vou reabastecer o meu aqui rapidinho agora aqui com vocês. Só pra gente manter aqui, né, o foco. Deixa eu botar assim, aí. Vou apertar. Olha, tem uma cédula até aqui querendo escapar, tá vendo? Ela vai entrar agora. Vou reabastecer ela aqui rapidinho e passei só pra avisar pra vocês que eu continuo aqui, viu? Focadinha. Não vou nem contar, vocês querem que eu conte quantas cédulas tem? Vamos contar rapidinho. Continua quebraçadinha do meu cofre, viu? Tô aqui na correria, ó. Mas vamos contar ligeirinho, ó lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 cédulas de R$ 2. Já coloquei essa semana, viu? Essa aqui foi praticamente tudo de hoje, né? Um dia bom de trabalho aí. Chegou muitas cédulas de R$ 2. Eu posso colocar, né? Dessa vez aqui no meu cofrinho. E aí eu decidi, deixa eu fazer esse vídeo aqui rapidinho só pra galera ficar sabendo que eu ainda continuo aqui no meu foco, estou juntando meu dinheiro, que a gente é desse jeito, viu? O foco continua, não pode parar. Bora lá? Olha. Bora reabastecer aqui junto comigo. Ligeirinho. Ó, ó. E ai, dinheiro, fica aí, que você só sai daí em dezembro, que é já, viu, minha gente? O tempo tá voando. E aí eu fiz uma metazinha, né? Eu fiz um cálculo mais ou menos que eu precisaria colocar cédulas. R$ 10 por dia, né? No caso, são 5 cédulazinhas por dia. E eu tô conseguindo, viu? Só pra avisar aqui pra vocês que eu tô conseguindo colocar aí essa meta. E eu, com fé em Deus, eu quero juntar aí. Já quero passar até dos 1.000 reais. Minha meta é R$ 1.000. Olha, o dinheiro não quer nem. Olha, tá na boca. Tá na boca, coisa mais linda. Cheinho. Tô enchendo o meu aqui, acho que pegou na cola esse aqui, aí, no Durex. Mas depois aí, quando eu abrir, ele sai direitinho, é só tomar cuidadozinho pra ele não rasgar. E eu tô aqui, viu? Meu cofre continua. E é isso, gente. Já reabasteci aqui o meu cofre rapidinho aqui com vocês. Deixa eu sentar aqui. Vou finalizar aqui com vocês. Sem cortes, sem muitos cortes, sem muito. Não vou editar muito, né? Já vou jogar pra vocês aí bem naturalzão mesmo, da hora aqui, rapidinho com vocês. É sobre isso, né? Continuo no meu foco, continuo juntando minhas R$ 2. Com fé em Deus, eu quero bater a minha meta. Deixa aqui nos comentários se você também tá conseguindo fazer a sua economia caseira, se você também vai conseguir juntar o seu dinheirinho, por quanto tempo você tá juntando. Tem muitas pessoas comentando, depois eu quero trazer aqui o comentário de vocês, né? Tem muita gente que tá juntando, tá conseguindo juntar. Eu fico muito feliz, né, de estar ajudando algumas pessoas a abrir a mente para fazer essa economia caseira. É muito importante, minha gente, e é muito gratificante também, como eu sempre falo, a gente poder juntar um dinheirinho para conquistar algo mais lá na frente, né? Então é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo rapidinho. Quem gostou já deixa aí o seu like, se inscreva aqui no canal, compartilhe com a família e com os amigos. Deus abençoe a cada um de vocês que estão aqui comigo. Tchau e até o próximo vídeo.